Olá, boa tarde, seja bem-vindo ao TV O Jornal Primeira Edição. Hoje é terça-feira, dia 6 de agosto e amanhã foi chuvosa aqui em Votoporanga. Segundo o portal Clima Tempo, a chuva está com os dias contados porque a previsão é para que os próximos dias o tempo fique firme. E entre os assuntos de hoje, vamos falar também sobre a sessão da Câmara, realizada ontem em duas partes. Apenas o vereador Harry fez uso da tribuna. E na sessão solene, quatro personalidades foram homenageadas. Entre elas, o diretor-presidente da Fundação Educacional de Votuporanga, o advogado Celso Penha Vasconcelos. E a Câmara realiza a sessão extraordinária na manhã de hoje para a votação de três projetos de lei. Hoje é dia também de saber sobre as vagas de emprego disponíveis para Votuporanga e região. E no esporte, Rogério Mancini não é mais técnico do Clube Atlético Voto Paranguense. Esses e outros assuntos você acompanha a partir de agora, aqui no TV o Jornal. Ontem teve sessão na Câmara de Vereadores e foi dividida em duas partes. Não teve votação de projetos. E na primeira etapa, apenas o vereador Herry fez uso da tribuna. A sessão durou menos de uma hora. O único vereador a usar a tribuna foi Herry, que destacou visitas feitas a unidades de saúde da zona norte de Votuporanga, inclusive ao mini-hospital. Então, nós tivemos lá na visita do ministro para o Bom. A única coisa que nós pediríamos, nós já fizemos uma indicação aí, foi lida no expediente hoje. E nós pediríamos ao prefeito municipal e a toda a Secretaria de Saúde que, pelo menos, providenciasse uma pintura daquela recepção. A gente sabe que a equipe do Mineiro Hospital do Pozo Bom não é nem boa, é fantástica. Eles fazem um excelente trabalho lá. Toda a saúde, eventualmente, tem seus problemas. Isso é comum no dia a dia na saúde. Mas lá, o ar-condicionado sem funcionar, quebrado, as paredes todas mofando, quebradas. Pediríamos que, se o prefeito não fizer, como a gente já pediu desde o ano passado essa reforma, Autoriza que a gente vá lá e pinta. A gente convida os vereadores aqui. Quem quiser, a gente consegue um patrocínio de tinta, reúne os vereadores que quiserem. A gente vai lá e vai pintar a recepção do Mini Hospital do Pouso Bom. Sobre as reivindicações do vereador Harry na tribuna do Mini Hospital do Pozo Bom, nós pedimos informações para a Prefeitura de Votuporanga sobre a previsão de reforma do local. E em nota, a assessoria de imprensa informou que o Mini Hospital. Está recebendo melhorias e reparos da Prefeitura de Votoporanga e que a ordem de serviço foi emitida no mês passado e a empresa vencedora da licitação já iniciou os serviços no local. No total, oito unidades de saúde serão contempladas nessa segunda etapa de obras de acessibilidade e reparos em geral. A sala de espera da UPA, unidade de pronto atendimento 24 horas. Também será ampliada nessa etapa de obras. Isso informou a Prefeitura de Votuporanga. E ainda, falando sobre a Câmara, na segunda parte da sessão, né, foi realizada a sessão solene, tradicionalmente promovida em comemoração ao aniversário de Votuporanga, com a presença do Prefeito João Dado e outras autoridades municipais. Quatro personalidades foram homenageadas. O primeiro a receber o título de cidadão votoporanguense foi o delegado de polícia, Hélio Martins. De autoria do vereador Ali, a homenagem reconheceu os trabalhos prestados pelo delegado aposentado, que prestou serviços em Votoporanga por 13 anos. Eu tive a felicidade de trabalhar com a sua pessoa. Eu sei o quanto o senhor foi valoroso para mim e para com as pessoas que sempre o procuraram. Muito obrigado pelo, pelo, pela confiança e pela votação feita por unanimidade. Eu vou continuar contribuindo com ideias e sugestões para o desenvolvimento de Votuporanga, o futuro de São, de São Paulo e o progresso do Brasil. A ex-primeira-dama e presidente do Fundo Social de Solidariedade, Juliana Souza Castrequini Marão, recebeu a insígnia de honra ao mérito. A homenagem foi concedida pelo então vereador Pedro Beneduzzi, representado por Silvio Carvalho. Diversos projetos sociais que ajudaram as entidades da de Voto que a gente acompanhou de perto a, a elevação dos valores das entidades para que fossem mais remuneradas e prestassem o melhor serviço ajudando a administração municipal e a Juliana acompanhando esse trabalho de perto dando de si a sua parte para que fosse eh, as entidades também prestando um bom serviço para o eu sou infinitamente grata ao meu marido pois devido ao cargo de prefeito dessa cidade ele pôde me proporcionar a chance de viver a mais meritória e gratificante das missões, a de ser presidente do Fundo Social de Solidariedade. De autoria de Antônio Carlos Francisco, o juiz de direito Reinaldo Moura de Souza, que foi diretor do Fórum de Votuporanga, foi homenageado com o título de cidadão votuporanguense. Quero deixar aqui, como nunca deixei de atuar, o meu compromisso agora como cidadão formal de Votuporanguense. A coisa pública sempre será o norte da minha conduta pessoal e profissional. Este exemplo de profissional, um homem em quem todos podem confiar, um homem, um profissional em que podemos entregar qualquer problema da nossa vida para que ele resolva com a mais absoluta justiça. O presidente da Fundação Educacional de Votuporanga, Celso Penha Vasconcelos, também foi uma das quatro personalidades destacadas na sessão solene desta segunda-feira. O advogado e empresário recebeu o título de cidadão votuporanguense das mãos de Daniel Davi, autor da homenagem. É uma grande alegria poder estar vindo nessa tribuna falar um pouquinho dessa homenagem ao qual nós estamos hoje fazendo para o doutor Celso Penha, é a sua maior homenagem da Câmara Municipal concedida àqueles que realmente fazem um trabalho diferenciado para Votuporanga. Sinceramente, há muito tempo já me sinto um cidadão votuporanguense, pois cheguei aqui com apenas 11 anos de idade, sendo que mesmo antes já frequentava constantemente a cidade, por conta da forte ligação com a minha família materna, e o gosto pelos Jogos da antiga Associação Atlética Votuporanguense. Portanto, nessa cidade encontrei praticamente tudo aquilo que esperava: amizades, família e oportunidades para me desenvolver. O prefeito João Dado também participou da sessão. Eu quero fazer uma homenagem especial pelos 82 anos de Votuporanga. Uma Votuporanga na qual o Poder Legislativo, o Poder Judiciário, o Poder Executivo estão ordenados, construindo um futuro melhor para nossa gente. A TV Unifev exibe a sessão da Câmara na íntegra, hoje, às 7h15 da noite, logo após o TV Jornal, segunda edição. E a gente continua falando sobre a Câmara. O presidente do Legislativo, o vereador Meidão e a mesa diretora, Convocaram os parlamentares para uma sessão extraordinária hoje. Quem tem as informações sobre os projetos votados nesta terça-feira é o repórter Josiano Garofolo. Josiano, boa tarde. Olá, Stephanie. Boa tarde para você, boa tarde para todo mundo que acompanha a primeira edição do TV o Jornal. A quinta sessão extraordinária de 2019 foi realizada na manhã desta terça-feira e três projetos de lei foram avaliados pelos parlamentares. O primeiro projeto que discutia alterações com relação a voto prévio não foi para a votação. Após um pedido de vistas do vereador Chandele, o texto foi retirado de pauta. Por cinco dias e deve ser colocado para votação na sessão ordinária da próxima segunda-feira. Esse projeto visava manter um vínculo de contribuição de servidores afastados ou cedidos para situações específicas. Em seguida, foi votado o projeto, é, a emenda o projeto para o novo regimento interno da Câmara Municipal de Votoporanga. Esse projeto foi Aprovado inclusive com emendas apresentadas pelo, pelo, pelo vereador Leonardo Brigagão, o Xandele. Uma delas é, limita a questão de homenagens na Câmara Municipal. Por exemplo, em ano de eleição, no caso o ano que vem, não serão permitidas homenagens como votos de congratulação no período do início do ano até o mês de outubro, período eleitoral. E também está limitada. O número foi reduzido desse tipo de homenagem para os vereadores. Também foi avaliada uma emenda da mesa diretora, que é a nova Lei Orgânica de Votoporanga. A lei orgânica do município passou por atualizações. Um estudo foi feito nos últimos meses para dar novos detalhes a essa lei orgânica, que nada mais é do que a constituição, uma espécie de constituição aqui de Votoporanga, diretrizes. Que ajudam o município a seguir em ordem, seguir é, de maneira ordeira, totalmente regulamentado. Isso foi votado e aprovado por unanimidade. Hoje, no TV o Jornal segunda Edição, a gente apresenta uma reportagem completa sobre essa sessão extraordinária da Câmara Municipal. Eu volto com você. Obrigada, Josiano. E hoje estamos recebendo aqui no estúdio o Martins, que é coordenador de captação de recursos da Santa Casa de Votuporanga. E o nosso assunto é o show do cantor Gustavo Mioto em prol ao Hospital, né? Que já é amanhã, já chegou, gente. Boa tarde e seja bem-vindo ao TV o Jornal. Boa tarde, Stefano, boa tarde a todos que estão assistindo aqui ao TV O Jornal. Realmente está chegando um grande dia, né? Um dos maiores shows do ano. Show do Gustavo Mioto, esse grande fenômeno da música sertaneja, do cenário sertanejo que vai estar aqui em Votuporanga, sua cidade natal, né? Um dos pratas da casa mais famosos aqui da cidade, E mais importante, com toda a renda em para o hospital a Santa Casa. E você disse, né, que a, tá, o Gustavo Mioto está entre os artistas aí mais famosos hoje no cenário nacional todo. E como está a procura dos convites para o show? Não para. Desde o início, desde o lançamento do show, a procura tem sido muito intensa, tanto por ingressos de pista quanto para ingressos de mesa, tanto que restam poucas unidades, né? Para quem ainda busca é só ligar 3405-9139 ou dar um pulo até a administração da Santa Casa, mas a aceitação, a resposta do público quanto ao lançamento do evento com o Gustavo Mioto, próximo ao aniversário da cidade e em prol da Santa Casa, foi o melhor possível. E ele doou o cachê, né? Conta pra gente como que foi esse contato com o Gustavo Mioto a realização desse show. Pois é, pra nossa alegria, né? Tá sendo uma grande festa, como eu falei vai estar coroando o aniversário de 82 anos de Votoporanga, né? faz parte das comemorações oficiais da cidade. É, o Gustavo, acabei de falar, é uma, é uma pessoa de muito destaque, que é fruto de Votoporanga, nascido em Votoporanga, da família toda de Votoporanga, e ele quis muito fazer essa ação solidária ao hospital. Ele doou o seu cachê, não vai cobrar nada pelo show, justamente para é, ajudar a aumentar, a fomentar ainda mais a, a receita, que é toda... Direcionada para atendimento SUS, né? Todo o dinheiro que está sendo arrecadado com o evento, com o show com Gustavo Mioto, é para ajudar no atendimento SUS com atendimento gratuito à população. E como você disse, restam um poucos convites, né? E para quem está em casa, tá com vontade de ir ao show, onde, onde comprar? Como faz? É só ligar 3405-9139, 3405-9139 ou ir até a administração do, da Santa Casa. Muito bom, então vou pedir para você reforçar o convite, né? O evento é amanhã já. Deixe o convite para os nossos telespectadores. Pois é, amanhã, dia 7 de agosto, véspera de feriado aqui em Votuporanga, né? Nós teremos um grande show com nada mais, nada menos que Gustavo Mioto em Pro santa Casa, no Açari Centro de Eventos, a partir das 22 horas. Muito bom, Jefferson, então, obrigada pela entrevista. E amanhã a gente se encontra lá no show, né? Eu que agradeço, vejo a hora. <laughs> Muito bom, obrigada. A gente vai para um rápido intervalo agora e no próximo bloco a gente traz as dicas, as vagas disponíveis no mercado de trabalho e tem ainda o esporte, viu? Rogério Mancini não é mais técnico do Clube Atlético Voto Fique com a gente, o TV o Jornal volta já. O TV o Jornal já está de volta e agora é para falar que as inscrições para os interessados em participar da Universidade Aberta Terceira Idade, Uniat da Unifev, já estão abertas. As atividades são realizadas semanalmente, sempre às quartas-feiras, às duas da tarde aqui no Campo Centro. Neste semestre, as aulas começam no dia 14 de agosto. Para se inscrever, é necessário que o aluno tenha acima de 60 anos e seja alfabetizado. Os interessados devem procurar a Central de Relacionamento dos dois campos do Centro Universitário de Votuporanga, portando RG, CPF e um comprovante de residência. O programa desenvolvido pela Unifev é o único dessa modalidade oferecido gratuitamente por uma instituição de ensino superior aqui na região noroeste paulista. Se você quiser mais informações, o telefone para contato é o 3405... 9990 E o assunto agora é oportunidade. Para você que está em busca de alguma vaga no mercado de trabalho, atenção, viu? Porque nós separamos algumas sugestões. Concessionária contrata auxiliar de mecânico e operador de qualidade. São necessários conhecimentos básicos de mecânica. Interessados em enviar currículo com o assunto? Oficina para o e-mail dp.seletivas.gmail.com Indústria de Móveis está selecionando currículos para preparador e tapeceiro com experiência. Interessados em enviar currículos para rh 2cosmoindbr Empresa abre vaga para escriturário. É necessário possuir ensino superior completo ou estar cursando e residir em Votuporanga. Interessados, enviar currículo para seleção 2ribpretogmailcom Desde o final de semana, os votuporanguenses precisaram tirar o casaco do armário. As temperaturas caíram aqui na terra das brisas suaves e com chuva, então, a rotina de muita gente muda. Os detalhes a gente confere na reportagem de Júlia Domenices e Carlos Nunes. O mês de agosto começou diferente para os votoporanguenses. Tá chuvoso? Tá chovendo, tá feio o tempo. Frio até era esperado, mas chuva nem todo mundo esperava. E quem saiu de casa desprevenido, o jeito é improvisar. Tem capa de chuva? Tem Tem só dessa cor ou tem outra cor? Me fala uma coisa, saiu de casa sem esperar a chuva, então o um jeito é improvisar. O um jeito é improvisar. <laughs> Levar então uma capa de chuva? É, comprar. Tem que ir embora correndo. Vocês estão desprevenidos, não estão com guarda-chuva, daqui a pouco vem chuva de novo, e agora? Eu amo agora guarda-chuva, fico debaixo dela. <laughs> tá bom? Tinha guarda-chuva no bolso? No bolso. <laughs> tá prevenido. Graças a Deus. Tá bom, tem que andar para Venido, né? <laughs> e o senhor esperava mês de agosto com chuva? Ah, é uma coisa que você espera um tempo, é diferente, cada dia modifica. Um dia um ano chove, um outro não chove mês de agosto, um chove em outubro, o outro não chove, é desse tipo, então nós estamos aqui, então Deus manda e qualquer hora vem. Nessa loja a chuva trouxe sorte. As vendas nos dois últimos dias aumentaram. Então, como esses dois últimos dias que o tempo mudou do nada, aumentou muito o fluxo de vendas de guarda-chuva 20%, porque as pessoas saem sem proteção, aí do nada muda o tempo, aí vem que comprar guarda-chuva. E você, Stephanie, estava preparada para frio e chuva? E qual que é a previsão do tempo para os próximos dias? Sim, eu trouxe meu guarda-chuva no carro, viu? E respondendo a sua pergunta sobre os próximos dias, Júlia, a chuva está com as horas contadas, isso segundo o portal Climatempo. Nesta terça-feira, o estado deve ter um dia e uma tarde de sol com muitas nuvens e períodos de céu nublado e até com chuva. Mas à noite a previsão é de que o tempo fique firme. Isso reforçando mais uma vez, segundo o portal Climatempo, viu? Sobre as temperaturas para esta terça-feira, em Valentim Gentil variam entre 16 e 23 graus, em Tanabia a mínima para hoje é de 15 e a máxima de 24 graus e aqui em Votoporanga os termômetros variam hoje entre 15 e 25 graus. Neste momento aqui na cidade a temperatura, segundo o portal Climatempo, é de 22 graus. E chegou a hora do esporte. Nós vamos falar agora com Josiano Garofolo, que tem os detalhes, né? Porque Rogério Mancini não é mais técnico do Clube Atlético Voto Poranguense, Josiano. Olá, Stephanie, boa tarde para todo mundo. Estou aqui de volta para falar agora de esporte e falar de Clube Atlético Voto Poranguense, que anunciou oficialmente na manhã de hoje que Rogério Mancini não é mais o técnico da equipe. Rogério Mancini. É, foi desligado, não comanda mais o CAVE, o auxiliar técnico da equipe, o Rainer, vai continuar com o CAVE nos jogos que faltam da Copa Paulista, aqui tem até a nota oficial da Voto Poranguense, que informa o seguinte, por decisão da diretoria, diretoria, o técnico Rogério Mancini não é mais treinador do CAVE, a decisão veio depois da sequência negativa do time, na Copa Paulista. Rainer Oliveira, auxiliar técnico do Cave, dará sequência no trabalho durante a competição. É a nota oficial divulgada pela Voto Poranguense. Rogério Mancini não venceu com o time, foram sete jogos, dois empates apenas e cinco derrotas. O Cave, que está fora da zona de classificação, está a seis pontos atrás do Mirassol, que está um pouquinho mais adiante. Na tabela e pode somar ainda nove pontos. Você vai ter que torcer, ganhar os três jogos e ainda torcer por tropeço do Mirassol, que aliás é o nosso adversário no domingo, e também é, do Linense, equipes que estão à frente na tabela. A demissão de Rogério Mancini era esperada por conta dos resultados. Né? Ele deu entrevistas questionando até um certo azar que a equipe teve. Em algumas finalizações, não conseguiu aproveitar as chances que criou e levava azar também na, nos gols que tomava. A avaliação geral aí do Rogério Mancini. Com esse retrospecto de nenhuma vitória em sete jogos, não tem como. Futebol, a gente sabe como é que funciona, é resultados, e Rogério Mancini deixa o comando da Voto Poranguense. O Rainer está na equipe há um bom tempo, trabalhou com o Rafael Guanais e outros treinadores. Vai dar sequência no, nos treinamentos do CAV. São as informações da Votoporanguense que se prepara para encarar o Mirassol no domingo, às 10 horas da manhã, com transmissão da TV Unifev. Eu volto com você, Stephanie. Obrigada, Josiano. Por hoje é só o TV, o Jornal vai ficando por aqui. Para você, uma excelente tarde. A gente se vê amanhã no Jornal da Manhã Unifev. Até lá, tchau, tchau.